to baby, slip a Rolex under the tree for me. I've been an awful good guy. De passar na Basarte, aqui no Shopping Total, no segundo piso, incrementar o seu Natal. Gente, olhem o que é essa árvore. Olhem o que são esses enfeites aqui avulsos, ó. Tem desde o soldadinho de chumbo até o presépio. Aqui na Basarte a gente encontra tudo para fazer um Natal lindo. Eu quero passar também, ó, pro lado de cá e mostrar para vocês. Esse Natal branco aqui, sim, está maravilhoso, não é? Chamando um pouco de neve pro nosso Natal. Aqui na Basarte a gente encontra tudo, desde a guirlanda até os enfeites de Natal. E se você não sabe montar uma árvore linda como essa, é só chamar a equipe da Basarte, que ela vai até você, até sua residência, seu condomínio, seu estabelecimento comercial e monta todo o Natal mediante uma taxa, deixando seu Natal lindo. Aqui nós encontramos desde louça, guirlandas, guardanapos de papel, tudo para deixar a casa no clima de Natal. A Basarte fica aqui no Shopping Total, no segundo piso, passando Café Vogue.